uma vez. A cena repetia mais uma vez. O pranto acontecia mais uma vez. O lamento é ouvido de quem não quer se calar mais uma vez. Esperança que não via mais uma vez. Só uma multidão e nada mais uma vez. Muita gente ao seu redor, mas sempre se sentindo só. Imagine uma mulher com a alma angustiada. Imagine, não tinha paz, alegria, não tinha nada. Imagine o que ela não imaginava. O que ela não imaginava é que a caminho de Naim Jesus Cristo estava. Imagine, imagine uma mulher com a alma angustiada. Imagine, não tinha paz, alegria, não tinha nada. Imagine o que ela não imaginava. O que ela não imaginava é que a caminho de Naim Jesus Cristo estava. Já estava tudo pronto para o enterro. Uma multidão seguia rumo ao cortejo. O que ela não sabia é que naquele dia o enterro não iria acontecer. Já estava tudo pronto para o espetáculo. Um dos maiores encontros estava para acontecer. A morte e a vida logo iriam se encontrar na porta da cidade. O enterro ia parar. Jesus chega na hora certa e para o caixão. E rompe a multidão e vai em certa direção. E para em frente a uma mulher que não contém o choro. E diz: mulher, não chore, pois eu sou o teu Senhor. Tocando no esquife, o menino levantou. E de repente o choro parou. E de repente o choro parou. Verdade que a gente é pó, mas quando esse pó se rende, ele logo atende. De repente o choro parou. De repente o choro parou. É mesmo assim que acontece. O mal não tem alternativa. Aonde Jesus chega, vem trazendo vida. Pra ele não importa tempo e duração. Se for de 4 dias, 12 anos, não importa. Ele vem ao teu encontro. Vem lutando, vem vencendo, pelejando, vem rompendo as barreiras, derrubando as cadeias, vem rompendo, quebrando laços, dando vitória pra sua glória. Ele vem lutando, vem vencendo, pelejando, vem rompendo as barreiras, derrubando as cadeias. Que a gente é pó, mas quando esse pó se rende, ele logo atende. De repente o choro parou. De repente o choro parou. É mesmo assim que acontece. O mal não tem alternativa. Aonde Jesus chega, vem trazendo vida. Pra ele
não importa tempo e duração. Se for de quatro dias, dois.